O automóvel era ocupado por um casal residente no Rio de Janeiro. É, no seu interior, sob o banco traseiro, a gente localizou várias caixas de papelão fechadas. Ao abrirmos essas caixas, localizamos 746 filhotes de tartaruga da espécie tigre d'água. O motorista informou que pegou esses animais num posto de combustível numa cidade vizinha, Muriaé, mas não quis passar mais nenhum detalhe da negociação, de pessoas envolvidas, do transporte. É, a passageira é a companheira do motorista e ela informou que desconhecia a presença dos animais no automóvel. Que a gente acha que é difícil porque eles estavam espremidos em várias caixas de papelão e faziam um forte ruído. Eles vão responder, né, pelo crime ambiental e pelo crime de maus tratos aos animais. As tartarugas serão recolhidas pela Polícia Militar do Meio Ambiente e serão devolvidas ao seu habitat natural, local de onde elas nunca deveriam ter saído.